Oi, pessoal, tudo bem? Você quer aprender a fazer o seu xarope de guaraná? Você não quer mais depender de comprar um xarope tão caro e às vezes uma consistência tão ruim? Então não perca mais tempo. Entre agora na descrição do vídeo e o link desse curso vai estar disponível para você, onde você irá aprender passo a passo de como preparar o seu xarope. Não perca mais tempo. E aí, pessoal, vamos ali no São João do Paraíso com esse motorista gato aqui. É nóis. Eita, menina, é privilégio que a irmã Rose tem. Tem uma gatona ali, gente de Deus. É a minha cunhada, viu? Só tem cunhada bonita. Pra ter um marido bonito assim, ó. As irmãs tudo bonita, né, amor? Desse jeito conquista mesmo. Eu vou levar vocês pro São João do Paraíso. Vocês sabem onde é que fica? Vou levar vocês lá, vocês vão gostar. No final do mundo. Não, gente, não acredito É nele, não, é não. no paraíso. É no Paraíso, é por isso que é São Paraíso é João. no Maranhão. É, por isso que é São João do Paraíso, viu, gente? É porque lá é o É, o Paraíso. paraíso do São João. A gente vai pegar mais duas gatas ali, mais duas cunhadas mais bonitas aí. Ah, não é mais bonita que a baixinha, Ele puxa o saco dessa baixinha, meu Deus, e essa baixinha puxa o saco dele. Ele tava dizendo assim, ela disse que a minha risada é bonita. Não, mas eu só ri sozinho. Eu acho essa risada do Tito engraçada. Acho muito engraçado. Ele sorri com tanto gosto. Eita, gente, vamos passear, né? Eu posso estar sério, posso estar de qualquer jeito, eu começo aí toda. Oh, Jesus. Eita, gente. Gente, já é noite aqui, voltando com você. Gente, não deu para me filmar a viagem, mas estou aqui já à noite, ó. Vou sair agora e mostrar para vocês. Ali, estou aqui neste lugar abençoado, São João do Paraíso. E agora vou dar uma volta aqui à noite e mostrar para vocês, São João do Paraíso, viu? Vamos lá na praça e vamos lá com a gente. Tudo bem? Chegamos agora aí nesse lugar, né? Aí vocês estão vendo. E nós pedimos um guaraná, né? Como de costume, sempre que a gente chega em algum lugar que as pessoas vendem guaraná, a gente fica com aquela curiosidade de experimentar, entendeu? Por nós trabalharmos com guaraná. É uma das primeiras coisas que a gente procura na cidade onde a gente chega, se tem Guaraná, onde é que tem. Até mesmo para a gente divulgar o nosso trabalho, o nosso curso, né? Porque nós fizemos um curso do xarope. E aí eu pedi o Guaraná, né? É uma saiteria, na verdade é uma franquia, né? Eu estou falando, narrando um vídeo aqui porque tinha som muito alto aí no momento, então não tinha como gravar, não tinha como deixar o som, né? Por causa dos direitos autorais. Mas eu pedi esse Guaraná aí de 400 ml. Se eu não me engano, ele foi R$ 12. O copo de 400 ml. Mas eu vou ser bem sincera com vocês. Aí vocês estão vendo o vídeo. Eu estou experimentando o Guaraná juntamente com meu esposo. A gente colocou a câmera para filmar a gente.
E eu tô aí, vocês prestem atenção que eu tô assim saboreando o Guaraná, né? E de verdade, pessoal, o Guaraná, ele não tava com gosto realmente do Guaraná. Olha como eu estou assim saboreando, buscando o sabor. Eu estou buscando onde é que eu acho o sabor, porque o Guaraná você tem que sentir o sabor da castanha, do amendoim, os sabores que tem nele. E o sabor mesmo, por exemplo, nem o sabor do açaí eu consegui sentir aí nesse Guaraná, nem o sabor do açaí. Eu só senti mesmo o sabor de gelo, o gelo batido, assim, muito, muito, muito estranho. Essa foi a minha opinião. E mas eu tomei o Guaraná, viu? Tomei. Cause I don't know what nobody changed me now. Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something in my mind leads me then I ain't nobody perfect. Something in my mind leads me then I ain't nobody perfect. Oi pessoal, eu não estou falando nada nesse vídeo, porque ontem foi só som, gente, naquela praça, muito som, então não falei nada. Hoje pela manhã tem muita gente aqui no carro contando os contos das festas de ontem que foram, e aí eu estou cobrindo, estou mostrando aqui para vocês. A gente veio agora de manhã comprar pão, viu? Essa aqui é a panificadora aqui, São João do Paraíso, viu? E agora nós estamos indo na feira, viu? Vou mostrar a feirinha para vocês. Mas dá um like e se inscreve aí, galera. Esse passeio que está sendo assim muito, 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 muito abençoado para nós. Um descanso. Nós estamos aqui em São João do Paraíso. Tá bom? É perdoando aí só música, né? Mas é porque é o jeito, viu, galera? E lá onde eu tô, eu não gravei nada também, porque lá é tem um barzinho do lado que é música direto, meus amigos. Uma coisa que eu observei aqui, gente, aqui é muito, muito, muito calmo. De verdade, a minha cidade é muito movimentada. O movimento maior que eu vi ontem aqui foi na praça onde a gente foi à noite, né? Que eu mostrei pra vocês. Muito movimento lá, mas também só é aquele centrinho ali que concentra aquele movimento. O resto da cidade é toda assim bem calma, não tem quase movimento, sabe? Nossa! Chegamos na feira, essa aqui é a feira de São João do Paraíso, viu pessoal? Isso é tipo uma feira particular, foi um rapaz de Goiânia que veio e colocou essa feira aqui, ó. Essa daqui é a feirinha de São João do Paraíso. Olha, olha só. Meu Deus, meu job. Maracujá R$7, viu? Maracujá tá R$7. Tem abacate aqui. E a feira, gente, é engraçada. É só um dono só aqui. Entendeu? Ele alugou o balcão. Ele alugou o balcão e é só um dono só. É uma feira diferente. E o dono dessa feira aqui mora em Goiânia. Ele é de Goiânia. Então tudo isso aqui é só de um dono só. Não é igual às feiras normais. Muito interessante. E essa foi a nossa passagem por São João do Paraíso, pessoal. Uma cidade encantadora em que eu tive o prazer de passar um fim de semana de muita alegria, com companhias maravilhosas. Vocês estão vendo aí uma cidade muito, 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 muito quieta. Você não vê quase movimento.
Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o seu like, entrar na descrição desse vídeo e conhecer o nosso curso ensinando você a fazer o xarope do Guaraná. Então estamos aí finalizando, já estamos saindo rumo à Imperatriz e deixando essas imagens aí para você de São João do Paraíso, uma cidade encantadora em que nos recebeu com todo o carinho do mundo. Muito obrigado por até aqui você ter nos assistido e ter acompanhado o nosso trabalho com tanto carinho. Seja bem-vindo você que chegou agora ao nosso trabalho. E que Deus abençoe grandemente a sua família. Aí finalizando, né? Mais uma aventura, mais uma viagem dividida aqui com vocês, as nossas experiências, e que para nós será sempre um prazer mostrarmos as belezas do nosso Brasil. E pessoal, não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo. É de extrema importância a sua curtida, o seu like, o seu comentário também. Não esqueça de comentar nos nossos vídeos, porque nós estamos carentes de comentários. E pedimos encarecidamente para vocês, comentem, deixem um emoji, deixem a sua opinião sobre o nosso canal, tá bom? Para nós será sempre um prazer dividir com vocês a nossa experiência, tá bom, pessoal? 'Cause I don't know what nobody changed me now.